E aí, bandaiada, tudo bom? Me perdi de novo na área, trazendo pra vocês mais um jogo aqui no nosso canal Singleplayer BR, dessa vez, State of Anarchy. Tá aí, aparecendo pra gente. Esse jogo é um jogo cartunesco de tiro, com uma visão de cima, em que é muito mais fácil eu mostrar pra vocês como é que é do que falar pra vocês como que o jogo se dá. No geral, ele tem vários toques de RPG, mas ele lembra algum tipo de GTA, mais pro 1 e 2, tá? E em que o nosso objetivo é roubar banco e continuar roubando banco até a polícia prender a gente, ok? Vamos então começar o joguinho? E tamo aí, começando. Nesse caso aqui a gente começa aqui com pegando um carrinho. E aí a gente tem que ir pro banco. No caso, quando a gente tá no carro, a gente pode atirar. Repare no som desse jogo, cara, é muito da hora. Outra coisa aqui, a gente tem o nível do nosso personagem, tá? Ele vai melhorando conforme a gente vai matando o bicho aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver. E a gente tem também o nível de anarquia. Conforme ele vai aumentando, a gente vai ter uma quantidade maior de bicho e mais difícil, né? De inimigos aí por aí. A gente também consegue pegar aqui dinheiros. Na moral, aqui dinheiro funciona mais ou menos como ponto, né? Não tem muita função. Né? A nossa felicidade aqui é matar todo mundo. E aqui a gente começa, vamos lá. Esse daqui é o chefe, tá? Então, se a gente matar ele, a gente passa de tela e ele dropa uma arma. A gente pode vir aqui, pegar ela. Cadê aqui, ó? Aqui a gente tem, ó, quanto dinheiro a gente pegou e quantas pessoas a gente matou. Tá, ok. E aceitando, a gente tem como melhorar aqui os nossos talentos e tudo mais, tá bom? É, no caso aqui, a gente pode melhorar a corrida, a gente pode melhorar a saúde, a sobrevivência e a velocidade de disparo, né? A sobrevivência, ela aumenta aí a tua recuperação de HP por tempo. Tá bom, nesse caso aqui eu tô vendo que eu tô com o meu personagem que eu já joguei com ele. Ele tá quase no nível 20, né? Tá nível 19. Mas enfim, vamos continuar a vida. Aqui a gente pega umas armas dupla e sai metendo bala. Vamos lá brincar lá fora. E aí, assim que a gente sai do banco, a gente recebe mais uma missão. Aqui a gente pode ver, tá vendo que tem uma seta vermelha indicando aí pra direita? E aí eu posso vir aqui e pegar um carrinho e sair andando. Essa música, cara, não tem como não elogiar. Ela é extremamente simples, mas é agradável. É um jogo que, sério, ele me agrada demais pela simplicidade dele. Aqui a gente também... Opa, aqui o banco. Quase que eu passo reto. Aí, ó. Aqui você pode ver que também alguns inimigos, eles dropam HP, tá? Eles dropam caixinha com vida. Opa. E aí, conforme a gente vai entrando em banco, a gente vai assaltando, vai matando seguranças e vai melhorando nossa condição, as nossas armas, vai aumentando a dificuldade, vai aumentando também o estado de anarquia, que vai colocando mais inimigo difícil na nossa cara. E aí, quando a gente mata, acaba todo mundo. Vamos ver, esse daqui a gente vai pegar uma arma que tira 3, né? Aqui de novo a gente não tem como distribuir ponto nenhum, porque eu ainda não tenho nenhum. Ok. Pegamos. E agora, essa arma é genial, sério. É uma das minhas favoritas. E ó, a gente já tem um boxeador aqui, provavelmente por causa que o estado de anarquia aumentou. Olha só. Você não precisa nem mirar direito com essa arma aqui, é meio que a prova de idiotas, a prova de Reapers. Vamos lá. Uou. Não. Por aqui, vamos vir pra cá. Caramba, é muito drift, cara. Uou. Chegamos no banco. Agora vamos dar uma voltinha. É, o carro também estoura, tá? Se ele tomar muito dano. Não sei se eu cheguei a... Ah, não, com certeza não falei isso pra vocês. Mas enfim.
Olha o som da arma atirando, cara. Que divertido. Você escuta... Quer dizer, parece aquela brincadeirinha de criança quando você pega, tipo, teu... aquele teu bonequinho de comandos em ação. E ele tem uma metralhadora e você faz aquelas... aqueles super sonoros, assim. Aí, ó. Esse daqui aumentou só o dano da arma, mas eu continuo com a mesma, tá? Algumas armas, elas são explosivas, tá? Então ela, na hora que você mirar numa parede, ela atravessa. E aí, quanto mais bicho você vai matando também, maior é a experiência que você ganha. Você vai upar mais rápido nos próximos níveis. Vamos ver, cadê carrinho? Não tem carrinho, não? Nós vai fazer o caminho a pé? Tem nem busão, tio? Cadê aqui? Aê! E a musiquinha é tão linda, cara. Eu adoro essa música quando a gente tá de carro. Muito bom. É muito WTF esse jogo. Uou. Essas irregularidades no chão, elas atrasam o carro, tá? Elas acabam deixando o carro mais lento. Uou. Muita velocidade pra pouca gente, né, cara? Eu, honestamente, eu acho que eu jogo melhor no carro do que a pé. Às vezes, não é sempre, né? Ó, essa arma que o cara tá é horrível e a gente vai ficar com ela agora. Eu aconselho vocês a focarem nele, viu? O chefe, porque assim que o chefe morre, todo mundo morre junto. Então, ó, tá vendo? Mais simples. Chegamos no nível 20, acho que a gente consegue agora mais um ponto, ó. Sim, mais um ponto de talento. A gente pode aumentar o nosso HP. Vamos ver o que mais. Velocidade de gatilho ou recuperação de vida. Acho que eu vou aumentar a velocidade de andar. Tá bem lerdão, cara. E agora a gente tem essa metralhadora aqui, ó. Não sei pelo mesmo lugar que a gente entrou, porque lá eu sei que eu tenho um carrinho. Do outro lado eu não sei de nada. Uou! Um chefinho. Esses caras são mais difíceis de derrubar e eles dão mais experiência, tá? Deixa eu ver se tem carro aqui. Não tem carro aqui. Ah, tem carrinho. Um carrinho com música divertida ainda. Essa arma eu acho horrível, cara. É muito ruim. Ela atira pra todo lado, menos pro lado que você tá apontando. Uou. Opa. Vamos sair do carro aqui. Quebrar os caras. As limousines vindo atrás da gente. O jogo que era, acho que pra Play, que era parecida com esse daqui, do Tony Montana. Nossa, qual que era o nome dele? Era Scarface. Era bem parecido com esse daqui, no sentido de que se tinha uns carrão meio aloprado. Era aquela coisa de super vilão dos anos 80, 90 e tal. Vou sair correndo aqui antes que o bicho me mate. É. E para que... É legal, apesar de parecer um bullet hell e tal, eu não acho que seja tão difícil de jogar. Vou ser bem honesto, já morri algumas vezes nesse jogo aqui, mas até que dá pra encarar legal. Deixa eu ver aqui, ho-ho. Três tiros mesmo, tio? Então eu vou aumentar o dano, provavelmente. Aê! Ganhamos alguma coisa? Nada. Nem um oi. Nem um bom dia a gente ganha. Tá, 10% de dano. Grande coisa. Ah, esse cara aí que tem a coisa vermelha na mão, ele é um homem bomba. Ele estoura quando chega perto de você.
Um carrão. Não sei porque ele tava indo pra cima, porque não era. É pra cá. Vamos ver se a gente acha um carro. Tem um carrinho ali. Uou. Muitas agilidades aqui. Cadê? Sai, cara. Tá me engavetando mesmo, ó. Uou. Tchau. Ganhamos nível 21. Olha aí, ó. Tá vendo? Explodiu o carro. A gente tava dentro, tomou dano, tá? Então, só pra você ficar esperto aí. Uou. E aí eu vou morrer também no jogo. Eu acho que pra terminar o gameplay, só pra vocês entenderem mais ou menos como é que é o fim, né, disso daqui. Olha, estouramos tudo. Será que esse daqui ganha bazuca? Se ganhar bazuca, eu vou tentar pelo menos me manter mais um tempinho no jogo. Morre, cara. Cadê o cara? É, esse daqui é da bazuca. Vamos ver se eu consigo ganhar a bazuca. A bazuca é divertida até. Tchau. Ai, morre, tio. Morreu. Eu acho que esse daqui já dá pra gente terminar o joguinho aqui, pelo menos. Deixa eu ver, ganhamos nível 22? Não. Não temos pontos de talento pra distribuir. Essa daqui é a bazucona, ó. Tá vendo? Ela explode quando bate na parede. Então, alguns inimigos... Você não precisa acertar bem o inimigo pra você ganhar, tá? Se acertar a parede perto do inimigo, ela explode e mata o que tá atrás também. Aí, ó. Só que ela é difícil de acertar porque ela tem uma taxa de disparo bem baixa. Caramba, cara. É difícil. Aê. Vambora. Acho que agora a gente morre, porque tá o estado de anarquia gigante aqui. Vamos ver se consigo alguma coisa. Ela é horrível também de você disparar de dentro do carro, porque... Né? Motivos óbvios. Tava olhando pra mira, acabei não olhando pro caminho. Uou. Tem 20 metros pra gente chegar. Será que tem alguma coisa ali? Eu tô precisando de HP. Não! Ah, tem um HP ali. Eu preciso desesperadamente. Nossa, morri. Ganhei nível na hora. Bom. Aí. Será que a gente mata mais um chefe? Ó, tá vendo, ó? Aqui é uma parede. Vocês vão ver quando esse cara chega perto, ó. Tá vendo, ó? Você consegue matar através da parede. Então... Uou. Dê meus HP. Vou matar o cara. Nossa, duas bazucas, cara. O maluco não quer apelar não, né? Aí. Ganhamos mais um talento. Eu quero aumentar a velocidade, mas eu acho que o HP tá começando a ficar triste agora. Vamos lá. Ganhamos mais dano só. E aí vocês estão vendo, é um jogo bem cíclico. Então, vamos ficar parado, vamos matar os bichos aqui que chegam perto da gente. Acho que assim eu morro e mostro pra você mais ou menos como é que é o fim do jogo. Aqui, ó. Esse cara aqui tá roubadinho, né? É mais fácil de atirar quando a gente tá parado. Nossa, quanto carro. Tô me dando melhor a pé do que de carro. Ou não. Eu estou propositalmente ignorando carros, tá? Estou andando a pé pra ver se eu mostro pra vocês.
Vamos ver se atravessar a água dá bom. Não, não dá. É parede. Bazucona é da hora, né? Aê, conseguimos o nosso objetivo. Só falta upar agora, né? Não, não vamos upar não. Vamos terminar o jogo mesmo, vai. Aí, então agora a gente consegue recomeçar ou dar mais alguns pontos pro talento, caso a gente tivesse algum que não gastasse, e terminar o jogo. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do jogo como eu gostei. Olha, tô ganhando... Pera. Tô ganhando pontos de experiência passivamente, só... Olha. Eu acho que acabei de descobrir um bug ou um exploit aí do jogo. Será que eu... Pera, será que eu vou reviver se eu ganhar a experiência? Agora eu tô curioso. Eu upei! Olha o meu HP, encheu. Que estranho, cara. Ah, tá bom. Não vou discutir, não. Mas enfim, galera. Espero que vocês tenham gostado. Como eu gostei do jogo, ele é muito divertido. Ele é bem simples de jogar e é um jogo pra você jogar, assim, meio que largado mesmo, tá? Se vocês curtiram, não esquece de deixar o likezinho aí pra eu saber que vocês gostaram desse tipo de jogo, trazer mais desse tipo pra vocês. Não esquece de comentar aí embaixo se vocês querem ver mais um pouquinho de jogo ali, ou que eu traga outras pessoas jogando e eu só comentando, ou sei lá, eu dou algum jeito aí de inovar a coisa. Enfim, fica aí com a telinha de encerramento, valeu pela companhia, pela audiência, e falou, tchau tchau. É, bandaiada, por esse vídeo é só. Não esquece de curtir, compartilhar e se inscrever. Clica no sininho para receber notificações quando sair vídeo novo e se chegou até aqui. Muito obrigado pela companhia, pela audiência e falou. Tchau, tchau.